Olá, começa agora mais um Redação TV Campus. Quem passou pelo Royal Plaza Shopping no dia de ontem pôde saborear os produtos das agroindústrias da Quarta Colônia. A degustação fez parte da segunda mostra dos produtos e da primeira rodada de negócios do projeto social Produtos da Colônia. Pães, doces, bolachas, mel, suco, salame, queijos e até sorvete. Esses foram alguns dos produtos que fizeram parte da mostra alimentícia desenvolvida pelo projeto social Produtos da Colônia. A mostra é uma parceria entre produtores de 9 cidades da Quarta Colônia e 3 cursos da universidade: Extensão Rural, Desenho Industrial e Tecnologia em Alimentos. O principal objetivo da mostra foi divulgar os produtos da Quarta Colônia e mostrar para a população santamariense a qualidade deles. Esse projeto foi muito importante para a universidade, principalmente pelos alunos, né? Teve várias qualificações, né, que os alunos participaram. Teve o contato direto aluno com as agroindústrias, que é outra difícil, às vezes, só no último semestre que o aluno tem contato com as agroindústrias. E nesse projeto teve estágios que abriram, teve os alunos dentro dos laboratórios, teve os alunos fazendo coleta de amostras, né, nas propriedades, conhecendo o que é a realidade do campo. Então, o maior ganho para os alunos foi este. A iniciativa da criação do projeto partiu da própria comunidade, que procurava os laboratórios da UFSM para analisar seus produtos ou para perguntar sobre como melhorar a sua produção. Dessa forma, produtores e alunos trabalharam em conjunto para o aprimoramento dos alimentos. E esse projeto foi enviado para a Bengoa. A Bengoa é uma empresa de transmissão de energia elétrica. Eles aprovaram o projeto e tiveram o financiamento do BNDES. Esse projeto ele começou em outubro de 2012. E quais as ações que estavam previstas? O diagnóstico socioambiental de cada região, né, de cada produtor, a parte de diagnóstico higiênico-sanitário de cada indústria, a melhora do fluxo de produção dentro da indústria. Então, nesses 2 anos praticamente, foram visitados todos os produtores que estão aqui, que são hoje 20, mas dentro do projeto nós temos em torno de 28 produtores hoje legalizados e prontos para vender seu produto para a comunidade. A participação no projeto possibilita uma maior visibilidade para os produtores. Além disso, eles firmaram parcerias com empresas que irão vender os seus produtos. Que eu recém estou começando, assim, legalizada, que eu posso expor ele em qualquer lugar, né? Porque antes eu não podia, né? Agora, então, para ver se arruma uma colocação aqui em Santa, que lá na região até já tem uns quantos lugares. A gente divulga os 9 municípios da Quarta Colônia junto, né? E daí tem vários produtos, né? Dá para dizer que tem uma cesta cheia. E que nem eu trabalho com mel. E a gente cada vez mais está divulgando o produto, e a gente já teve o mel premiado, primeiro lugar do Rio Grande do Sul, e a gente está aí, vamos mostrar os produtos. É muito importante porque a gente pode ter um acompanhamento melhor, tu tem informações melhores a respeito do que... Porque a gente, como está no mercado de produto alimentício, a gente necessita dessas informações. E esse projeto para nós foi muito bom. Eles têm nos acompanhado legal, e eu acho isso muito importante para tu poder divulgar teu produto e para tu também trabalhar num produto de segurança e qualidade. Esse projeto valoriza a cultura local e gera empregos e renda nos setores secundários e terciários da Quarta Colônia, além de possibilitar aos graduandos de tecnologia em alimentos um maior contato com o mercado de trabalho. Já estão abertas as inscrições para a seleção de candidatos aos programas de residência multiprofissional e na área profissional da saúde e medicina veterinária. Os interessados podem se inscrever até o dia 11 de janeiro de 2015 no site da Copervis, link Residência em Saúde UFSM. A taxa de inscrição é de R$ 56,00 e deve ser paga até o dia 12 de janeiro. Mais informações no 3220-8170. A Pró-Reitoria de Extensão da UFSM se reuniu nesta quinta-feira com o Ministério Público e a Fundação de Apoio Socioeducativo. O encontro buscou definir os termos do convênio firmado entre as 3 entidades. O repórter Matheus de Albuquerque acompanhou a reunião. Sempre pautando os interesses da sociedade, a UFSM tem como política firmar acordos que levem a sua produção intelectual a trazer benefícios para a população. E foi aqui, no 9º andar da reitoria no campus, que a UFSM firmou mais um convênio.
Uma aliança entre três instituições visando a melhor sociabilidade dos menores infratores. A primeira instituição envolvida é a Pró-Reitoria de Extensão, que foi anfitriã do encontro de hoje. A ideia é que a UFSM ajude na reintegração destes jovens que cometeram infrações. Tudo que nós fazemos contra a universidade, a gente faz como o intuito de trabalho de educação, né? Trabalho de formação, portanto, trabalho pedagógico, educativo por excelência, né? Então, a participação dela é no sentido de ressignificar, humanizar e resgatar essas pessoas, esses jovens, esses adolescentes, enquanto seres humanos, enquanto pessoas, enquanto sujeitos. É significar com eles o que significa isso, o que é a vida deles e o que é a humanidade que, eventualmente, a questão do jovem infrator, ele acaba perdendo. Ao mesmo tempo, a universidade entende que também o trabalho é fundamental com os servidores que trabalham diretamente com esses jovens, né? Porque você tem um trabalho complicado, difícil, que não é nada fácil de fazer, e o trabalho da universidade é crucial na formação dos servidores que estão lá e no trabalho efetivo a ser desenvolvido com as pessoas mais importantes e mais necessitadas no processo, que são os jovens infratores que estão lá dentro. Então, a instituição, enquanto formadora e enquanto resgatadora de sujeitos, de cidadania e de humanização, fundamentalmente. A Fundação de Atendimento Socioeducativo, a FASE, é uma das principais instituições a lidar com o assunto. Ela também faz parte do convênio com a universidade. É importante que este convênio, que vai ser assinado logo ali adiante, entre a instituição FASE, o Ministério Público e também a UFSM, que vai ajudar também na própria socioeducação dos adolescentes que estão cumprindo medidas socioeducativas em Santa Maria, aqui no Casa da Maria. É pioneiro também esse projeto, né? E é importante dizer também que pode servir para exemplo para outras comarcas e outras unidades no Rio Grande do Sul. A outra parte do acordo é firmada pelo Ministério Público Federal de Santa Maria. Nós podemos dividir as unidades da seguinte maneira: nós temos os agentes socioeducadores, nós temos as equipes técnicas e nós temos a gestão das unidades. A ideia é que esses três setores, eles trabalham em conjunto, existe um plano institucional que norteia essa política de trabalho, mas é fundamental que tudo isso fique bem costurado, para que nós possamos então ter um trabalho de acordo com a legislação, e mais especificamente com o SINASE, que é uma legislação de 2012, e que isso também possa ser construído não apenas na perspectiva do cumprimento da medida que o adolescente precisa por ter recebido, vamos chamar assim, essa medida judicialmente. Mas também, de forma fundamental, para que esse adolescente tenha uma perspectiva de retorno, para que essa medida seja pedagógica e para que também nós possamos envolver as famílias desses adolescentes nessas medidas. O acordo já está assinado e novas reuniões devem ser realizadas no início de 2015. Os professores que quiserem participar como representantes da UFSM no projeto Rondon podem encaminhar até amanhã a sua proposta à Pró-Reitoria de Extensão pelo e-mail pre.construindo@gmail.com. Serão duas operações, as Itacaiunas, que será realizada no Pará e Tocantins no período de 17 de julho a 2 de agosto de 2015, e a Bororós, que será realizada no Mato Grosso no período de 10 a 26 de julho de 2015. O vestibular da UFSM está chegando. A repórter Laís Batiste traz algumas informações sobre as lancherias e os restaurantes abertos no dia do concurso. Atenção, candidatos que irão prestar vestibular na próxima semana aqui no campus da UFSM. Lembramos que há algumas opções de lancherias aqui dentro do campus. No Centro de Tecnologia, Centro de Educação, Prédio 20, atrás do Hospital Universitário, Centro de Ciências Rurais, Colégio Politécnico, Centro de Educação Física e Desportos e atrás do prédio da reitoria. Há também algumas opções de restaurantes próximos ao UFSM no bairro Camobi. Na faixa nova de Camobi, o restaurante Etnias, número 8160, restaurante Sobrado, rua João Zampieri, número 60, churrascaria e pizzaria Camobi, rodovia 509, número 6415, restaurante Chave de Ouro, faixa nova, 5.790,
Restaurante Carreta, Rua Vicente do Prado Lima, número 247, e o restaurante Dui Fratelli, na Faixa Velha, 5941. Estas e outras informações você encontra no site da Copervis ou através do telefone 3220-8170. Também pelo e-mail falecom@copervis.ufsm.br. O vestibular da UFSM acontece na próxima semana, nos dias 12, 13 e 14 de dezembro. Laís Batiste, com as informações do vestibular 2014 para o Redação TV Campus. Obrigado, Laís. A Academia Brasileira de Ciências divulgou nesta quarta os 24 membros titulares e 10 membros correspondentes eleitos em 2014. O professor Gilson Rogério Zene, do Departamento de Bioquímica e Biologia Molecular da UFSM, foi eleito um dos membros na área de Ciências Químicas. Além dele, o departamento também tem o professor João Batista Teixeira da Rocha, integrando a academia. A fotobiografia de José Mariano da Rocha Filho, de autoria de Maria Isabel Mariano da Rocha Duarte e editado pela editora UFSM, faz um resgate de um pouco da história do reitor fundador da UFSM. O livro está à venda na Atena Livraria, Sesma, Nobel Livraria, Livraria da UFSM e no site da editora da universidade. Desde segunda-feira você acompanha todos os dias aqui na TV Campus as dicas do vestibular 2014 da UFSM, produzidas em parceria com o Pré-Vestibular Popular Alternativa. Hoje tem dica de matemática e espanhol a partir das 9h30 da noite. O Redação TV Campus fica por aqui. Voltamos amanhã. Até lá!